Boa noite a todos e a todas. Eu sou Alexandre Starnino, sou coordenador da pós-graduação em Psicopatologia, Psicanálise e Clínica Contemporânea do Instituto ESP. Estamos hoje para realizar uma atividade relacionada à pós-graduação sobre um tema, eu diria, bastante inquietante e sensível, né? Psicanálise, ciência e clínica contemporânea. E para isso, fiz o convite dos queridos Paulo Bir e Wilson Franco para poder fazer um bate-papo, fazer uma conversa sobre esse tema, né? Eles já estão por aí, Carol? Você está comigo aqui, Carol? Eles estão por aí, Paulo Bir e Wilson Franco? Opa, que maravilha! Muito bom. Boa noite, tudo bem? Acho que eu estou me vendo. Ah, agora, deixa eu me enquadrar aqui, agora sim. Boa noite, tudo bem com vocês? Boa noite. Maravilha. Boa noite. Maravilha. Bom, primeiro, obrigado por ter aceito aí o convite. É uma satisfação tê-los aqui discutindo esse tema complexo e desafiador, eu diria, né? Só para o pessoal que está conosco hoje. Saber assim mais ou menos da dinâmica, né, que a gente vai operar. Peraí, deixa eu me enquadrar melhor aqui agora assim. Da dinâmica, a ideia é um bate-papo, uma conversa, né, entre os professores, e a galera que quiser participar via chat pode fazer os comentários aqui, que mais para o fim, né, Paulo e Wilson, a Carol que nos acompanha vai estar colocando algumas questões aqui para depois vocês debaterem o modo de vocês, tá bem? Mais uma vez eu agradeço, eu vou apresentá-los e já vou passar a bola para vocês tocarem aí o tema. Bem, primeiro com o Paulo. Paulo Bira é psicanalista, mestre e doutor em psicologia social pelo IP da USP, membro do laboratório de teoria social. O Lattes FIP, também da USP, da Sociedade Internacional de Psicanálise e Filosofia e da Associação Universitária de Pesquisa em Psicopatologia Fundamental. Também é coordenador do Núcleo de Estudos e Trabalhos Terapêuticos, UNET, editor da revista Lacuna, uma revista de psicanálise, da revista Traço e editor associado à revista Latino-Americana de Psicopatologia Fundamental. Esse é o Paulo Bir. Wilson Franco é psicólogo e psicanalista, mestre doutor em psicologia clínica pelo Instituto de Psicologia da USP, autor dos livros Os Lugares da Psicanálise na Clínica e na Cultura e Autorização em Angústia de Influência em Winnicott. Interessante. Publica periodicamente no blog e no canal YouTube Errâncias. Bem bacana os trabalhos do Will, eu já acompanho também mais de perto, do Paulo também. Os professores também lecionam uma das disciplinas da pós-graduação, né? Inclusive que versam sobre o tema que eles vão trabalhar aqui. Bem, passo a palavra para vocês e me despeço aqui e depois eu tento voltar um pouquinho no fim, tá bem? Abração. Bom encontro. Valeu, Alexandre. Até mais. Até. Valeu, meu querido. Bom, boa noite a todos, todas e todos. A gente combinou aqui, eu e o Paulo, que eu começaria aquecendo um pouco o debate aí, até o momento em que o Paulo salte para dentro do debate. Eu estou curioso para saber quando esse momento vai ser. Bom, então espero que vocês fiquem à vontade, como, né, o Alexandre já mencionou, para, né, participar através dos comentários e tudo mais. Por mim, trabalhamos todos juntos aqui. Como já sinalizado, né, é um tema amplo, é um tema que tem lá sua complexidade e que eu acho que em alguma medida demanda escolhas. Então, quando a gente pensa num tema dessa amplitude, psicanálise, ciência e clínica contemporânea, a rigor, eu acho que a gente correria o risco de se ver paralisado pela complexidade por conta da amplitude do tema. E aí, uma coisa que eu sugeriria para a gente começar é a gente tentar mais ou menos afiar os instrumentos, né? A gente precisar os conceitos e o que a gente tem em mente quando a gente se refere a eles.
E eu acho que um bom caminho para começar nesse sentido é com a noção de ciência. A que a gente se refere quando a gente fala de ciência num debate como esse. Pode parecer uma escolha contraintuitiva, porque a rigor, né, o curso trabalha com a psicanálise frontalmente, com a clínica contemporânea, e aí eu pego ciência, que é justamente o termo supostamente mais externo, né? Mas eu acho que vale a pena, porque é muito usual que as pessoas tenham uma certa concepção de ciência. E ciência é algo de que a gente fala na vulgata, assim, né? No dia a dia. Então, é uma coisa que aparece no Fantástico, é uma coisa que aparece nos jornais, o que pode fazer a gente criar um imaginário a respeito do que seria ciência. E o que eu queria fazer, em termos de afiar instrumentos propriamente, é tentar apresentar uma concepção específica de ciência. E acho que uma coisa, inclusive, que eu já debati com o Bir longamente, a gente tinha, né, um grupo de trabalho sobre clínica e política em psicanálise, e a gente devotou aí alguns encontros, alguns semestres, talvez, debatendo a relação da psicanálise com a ciência. Então, acho que é um assunto que vale a pena a gente avançar, né? Em relação, em contraste com essa noção que aparece no Fantástico ou nos jornais, que a gente pode supor que aquela ideia segundo a qual a ciência é aquilo que cientistas fazem quando eles descobrem coisas. Então, os cientistas são aqueles que trabalham enfim, pesquisando os mistérios e os enigmas e os dilemas da comunidade humana e trazendo respostas, né, para esses mistérios e dilemas e enigmas. E ainda que isso possa ser verdade em algum nível, acho que a gente pode considerar a ciência como um esforço humano que comporta uma dimensão comunitária. Então, ciência, em alguma medida, é uma certa comunidade. Numa outra medida, essas coisas não se negam, então vou trabalhar em três níveis diferentes. Por um lado, então, né, ciência é um esforço comunitário, então é um conjunto de pessoas que, através do seu esforço conjunto, contribuem para esse troço que, pelo efeito, a gente chama de ciência. Isso, para dar um exemplo, só no início, ali nos primeiros esforços em resposta à pandemia, né, de Covid-19, se organizou rapidamente, e a gente viu isso acontecendo meio live, assim, né? Então, se organizou uma certa comunidade para tentar enfrentar essa situação específica. Então, a abordagem de vários problemas e estabelecendo especificidades e tudo mais. E a partir daí trabalhando com essa concepção, né, comunitária, então, uma comunidade se estabelece. Para além disso, quando a gente fala de ciência, a gente também fala de uma dimensão descritiva, porque não é só uma comunidade, senão seria, né, um povo que faz um bagulho em algum lugar ali, mas isso nos interpela. Então, acho que tem uma função descritiva no sentido de que ciência é uma forma de se submeter a ritos e processos. E essas coisas têm a ver com justamente a produção de conhecimento, né? Conhecimento sendo um dos produtos dessa comunidade. Então, você conseguir construir conhecimento dentro da maneira como essa comunidade funciona. E aí isso, então, tem essa dimensão descritiva no sentido de que o cara que está fazendo isso, ou né, enfim, a pessoa que está fazendo isso, ela está fazendo coisas muito específicas. Ela está lendo coisas específicas, ela está mexendo em máquinas específicas, ela está desenvolvendo máquinas específicas. Então, tem uma coisa que é ciência, que é um sujeito que coloca, né, um conteúdo lá, 1 ml de algum conteúdo em 250 pipetas que vão numa máquina específica, que vai girar por 5 horas para fazer alguma coisa. Essa é uma certa dimensão descritiva. E aí, para além disso, tem uma outra dimensão, que é uma dimensão que eu chamaria de normativa. A dimensão normativa de ciência é um conjunto de pressuposições do que alguém tem que fazer para ter feito ciência. Se você quer fazer ciência, você tem que fazer desse daquele jeito. Entre a descritiva e a normativa, a gente tem um certo mal-estar, que é um mal-estar que tem muito tempo, entre as pessoas que se consideram cientistas e as pessoas que pensam sobre ciência e que se propõem a, em alguma medida, entender o que ciência é.
Então, você tem no campo da filosofia da ciência, ou no campo da epistemologia, ou no campo da sociologia da ciência, tem pessoas falando de ciência, mas como se elas estivessem num lugar assim, tentando entender um objeto, né? Então, elas estão fazendo um tipo específico de ciência que tem a ciência como objeto. E entre isso e a galera que está no dia a dia, mexendo nas tais pipetas, ou fazendo os experimentos, ou fazendo pesquisa de campo, ou fazendo etnografia, nem sempre a gente tem grande consonância. Então, eu estou falando aqui desses níveis diferentes, porque ciência está longe de ser uma coisa monolítica. Quando a gente fala de ciência, a gente fala de uma função que comporta elementos que são díspares entre si. E tem, é claro, um processo de calibragem, e essas coisas respeitam uma dinâmica própria. Então, eu estou longe daquelas pessoas que, quando fazem essa descrição crítica ou essa análise do que seria ciência, se propõem a recusar o valor da ciência ou a tratar a ciência como um expediente humano como qualquer outro, né? Tem algo que tem a ver com o que a ciência pode fazer enquanto um dispositivo social, comunitário, heurístico, tem vários níveis em que a ciência trabalha que transformam um bocado de coisas, né? Tem até uma virada, uma coisa que certamente o Bier lembra, de um cara, né, um filósofo, Bruno Latour, que ele é um dos caras importantes nos primeiros movimentos desse campo que hoje em dia a gente chama de sociologia da ciência. E ele foi descrevendo como os cientistas trabalham, como eles produzem esse troço que a gente chama de conhecimento, ou de ciência mesmo, ou de verdade, o que quer que seja. E aí o Bruno Latour, ele passa por uma crise num contexto em que você tem uma onda negacionista que entende que ciência não produz verdade coisa nenhuma e que, pô, quem prova que a Terra não é plana ou quem prova que o aquecimento global é um fato? Então, pô, a ciência é uma atividade comunitária, coletiva, uma disputa de poder, esse tipo de coisa. E aí o Latour tem essa virada em que ele se põe a tentar demonstrar o que é que de fato faz a ciência ser tão efetiva quanto a ciência de fato é. É porque ele ficou, né, bastante tempo às voltas com o maquinário, né, tentando entender a partir desse ângulo, né? E aí tem um movimento de tentar se reposicionar no debate por conta das urgências do debate. E a partir daí, então, fiz esse mapão aqui, chato, parece que não tem nada a ver com psicanálise, né? Mas isso para mostrar que quando a gente fala ciência, a gente está falando de uma coisa bastante complexa por si só. E isso interpela a psicanálise, e aí é bom a gente ter essa amplitude em mente para a gente não esquematizar demais o debate. Quando a psicanálise se vê, e a clínica psicanalítica, né, se vê às voltas com a ciência, tem algumas maneiras como esse debate se coloca. E é muito comum que o elemento ciência seja meio que super simplificado. Então, quando a gente fala sobre cientificidade da psicanálise, por exemplo, mas a psicanálise é uma ciência ou não é? A tendência é a gente pressupor que ciência é uma coisa muito simples e que a definição seria de uma linha, como você encontra num dicionário. Então, se psicanálise é ciência ou não é, seria uma questão de ou a psicanálise cabe na forma ou ela não cabe. E aí a gente teria esse jeito de olhar para a coisa. E se eu começo apresentando alguma nuance na concepção de ciência, é no sentido de apontar a complexidade do debate, não só porque psicanálise é complexo, mas porque ciência é uma coisa complexa. Processos de veredicção são processos complexos. Então, quando a gente pensa sobre psicanálise, clínica psicanalítica e ciência, acho que é importante a gente manter em vista a complexidade do próprio campo do científico. Ainda assim, acho importante, né, só da notícia, que eu não estou morando em outra galáxia e esqueci completamente que esse debate pode interpelar questões do cotidiano, né? É muito comum, então, que a psicanálise e a clínica psicanalítica sejam aproximadas do debate a respeito da sua cientificidade ou não, ou da sua relação com a ciência, do ponto de vista da sua eficácia. Então, tem um debate que tem a ver com a psicanálise ser eficaz ou não. Tem um debate que tem a ver com a psicanálise ser verificável ou não. São coisas que são atribuídas à ciência, vejam bem, né? Então, se supõe que a ciência mede a eficácia de maneira confiável, né? Fidedigna, precisa e abrangente, né? Que ela não deixa coisas de fora.
Também se supõe que a ciência é o campo, por excelência, da verificabilidade, da reprodutibilidade, por exemplo. E aí a psicanálise muitas vezes é confrontada a respeito de sua cientificidade ou não, nesse sentido, que se ela for científica, ou se ela for cientificamente robusta, ou se ela puder ser aceita, né, no nobre salão da ciência, ela vai ser porque ela atendeu esses requisitos. E a gente teria requisitos que garantem o ticket, ou não, para o campo da cientificidade. E nesse campo, aí tem um debate que eu já gastei muita saliva aqui, gastei bem gasto, não me arrependo em absoluto, mas que eu já gastei muita saliva com o Beer discutindo essa questão, porque eu acho que um dos elementos que a gente deve não perder de vista é o elemento polêmico do campo ciência. E aí eu vou pegar um exemplo específico aqui, e aí, né, enfim, se o Beer não tiver entrado até então, aí eu chamo ele para dentro. Um último elemento, então, que eu traria aqui tem a ver com o campo dos conhecimentos baseados em evidências e, né, os seus subconjuntos, que seriam a medicina baseada em evidências ou a clínica baseada em evidências. Vocês já devem ter ouvido falar dessas expressões, até porque são expressões muito repetidas. E que é uma expressão que dá notícia de um processo, um modo, na verdade, mais do que um processo, é um modo de produção de conhecimento dentro do campo científico contemporâneo, uma coisa que data aí mais ou menos dos anos 70 para cá, 1970 para cá. E que tem a ver com... Então, é um modo de produção de conhecimento que parte de uma certa suposição a respeito da relação entre evidências e conhecimento. A lógica, então, é o que eu costumo chamar de lógica evidenciária. Se você tem evidências robustas, num certo sentido, você consegue contribuir para um debate que é sobre a confiabilidade do material produzido. E a grande vantagem do modo de produção de conhecimento, que é do conhecimento baseado em evidências, é a sua aplicação em escala industrial. A princípio, você consegue somar evidências. E aí você pega esse grande expediente, né, da clínica contemporânea, que são as meta-análises, por exemplo, né? Você consegue empilhar elementos que produzem evidências e aí você descarta aqueles que têm metodologia abaixo do seu crivo, e você tem um N, por exemplo, você tem uma pesquisa que abrangeu 10 mil sujeitos. Ninguém trabalhou com 10 mil sujeitos. Alguém trabalhou com 1.000, alguém trabalhou com 500, alguém trabalhou com 200, mas todo mundo trabalhou produzindo conhecimento baseado em evidências. Isso tudo parece muito bom. E é muito convidativo, né? Descrevendo desse jeito, sei lá, até eu falo, pô, que legal, por que a gente não faz só isso, então? Não é tão bom a gente poder empilhar, né? Se tudo fosse feito como Lego, a gente empilhava as coisas todas, construiria coisas maravilhosas, né? Aí entra um ponto que eu acho que é relativamente limitante, que é a concepção de evidência. E fica nesse modo de produção de conhecimento, fica pressuposto que a lógica evidenciária tem que está sendo contemplada no seu modo de produção de conhecimento. E aí a minha questão é que nem só com evidências se produz conhecimento. Mas, bom, Will, aí me permite. Por favor. Acho que aí a gente chega a um ponto que é interessante, que é justamente sobre a definição do que é evidência. Quer dizer, isso é um debate grande na filosofia da ciência. As pessoas que fazem esse debate, primeiro eles fazem uma separação, existem evidências primárias, evidências secundárias, e, quer dizer, parece que não é tão evidente assim o que uma evidência é. E talvez quem tenha definido melhor isso é o Chitãozinho Chororó, né, naquela música linda que eles fizeram. Mas para além disso, o que a gente tem, e aí acho que essa ideia que você traz dessa possibilidade de acúmulo e da empregabilidade do conhecimento, né, quer dizer, do tipo de emprego que a gente pode dar para um conhecimento que é produzido desse jeito, isso se faz muito pertinente. Por quê? Porque a gente começa a se perguntar o que vem antes, é o ovo ou a galinha. Quer dizer, a gente está trabalhando com esse tipo de evidência, que em geral, pelo menos na psicopatologia, na psiquiatria, é o que a gente chama das evidências localizacionistas, né? Quer dizer, bom, então eu tenho uma evidência, se eu consigo encontrar ali onde que está no corpo, onde que está no cérebro,
né, ou eu consigo encontrar os hormônios, ou as ondas, ou cerebrais, ou seja lá o que for, que são responsáveis pelos processos, né? Quer dizer, bom, esse tipo de evidência, ele é muito interessante, talvez, para uma série de atividades, para algumas atividades, e para a produção de uma série de produtos, podemos pensar também, né? E produtos aqui pensados de maneira ampla, né? Produtos desde produtos farmacológicos, como produtos terapêuticos, né? Psicoterapias, enfim, eu acho que meditações, aplicativos de celular, quer dizer, acho que é tudo dentro dessa gama muito grande. O que não quer dizer que não existam outros tipos de evidências, né? Quer dizer, um exemplo bom, por exemplo, o Nicholas Rose, né? Que é um sociólogo inglês muito interessante, ele faz essa discussão no livro dele, que ele fala, olha, a gente tem hoje em dia bilhões sendo gastos em projetos de mapeamento cerebral que, ao que tudo indica, não vão entregar, vão passar muito longe de entregar aquilo que eles prometem, né? Quer dizer, eles não vão trazer grandes avanços para a gente tratar o sofrimento humano, né? Colocando dessa maneira. Ao mesmo tempo que a gente está tirando dinheiro para colocar nesses projetos, a gente está tirando dinheiro de outros estudos que trazem evidências, por exemplo, estudos que trazem evidências de que existe uma relação entre insegurança domiciliar, isso ele está falando da Inglaterra, né? Acho que no Brasil, se a gente for pensar que além da insegurança domiciliar, a gente tem insegurança alimentar, né? Acho que a gente até consegue pensar o tamanho do problema, né? Mas fala, bom, existem evidências que mostram a relação entre insegurança domiciliar e depressão, e surtos psicóticos, e alcoolismo, quer dizer, então aí a gente cai nessa discussão sobre, bom, afinal de contas, o que que é uma evidência? E que, acho que talvez para a gente não entrar nesse buraco negro da filosofia, da ciência aí, quer dizer, acho que não é essa a ideia, mas que pode retornar para a gente na psicanálise, né? Quer dizer, pensando justamente, bom, por que será que a psicanálise, ela originalmente, digamos assim, ela não conseguia se adequar aos padrões de cientificidade da sua época, pelo menos no entendimento do Freud, né? O Freud, ele reclama disso, ele fica meio chateado, ele escreve lá, né, no caso de Elizabeth, ele fala, poxa, os meus relatos parecem romances, não parecem ter o rigor da ciência e tudo mais. Em diversos momentos ele traz essa questão, né? Mas ele sempre faz uma ressalva, ele fala, bom, mas isso não é por um gosto pessoal meu, não é só porque eu gosto de romance, o Freud gostava de romance, mas não é só porque eu gosto de romance que eu escrevo desse jeito. Ele fala, tem algo do objeto, né? Quer dizer, tem algo, a gente pode ampliar um pouco essa ideia de objeto, né? Quer dizer, tem algo da experiência clínica que não comporta esse tipo de relação com evidências que são tão diretas. Né, são tão inequívocas, né, quer dizer, são tão biunívocas, né, quer dizer, bom, então isso quer dizer exatamente isso, aquilo quer dizer exatamente aquilo, e assim nós seguimos, e assim nós conseguimos acumular conhecimento, né, quer dizer, o que que o Freud vai falando? Olha, talvez aquilo que era considerado, inclusive na época, uma evidência, que eram, bom, traços de memória, né, quer dizer, o Freud vai colocar isso em questão. Né? Eu falo, bom, eu não sei se dá para confiar na memória das pessoas. A memória das pessoas, ela muda. Ele tem um texto lindo sobre isso, né, chamado Lembranças Encobridoras, né? Quer dizer, o que que a gente pode confiar para dar sustentação no conhecimento que a gente produz a partir da clínica, né? E aí o problema, né, o bom problema, me parece, né, ainda bem que o Freud não recuou frente a esse problema, é que a gente acaba colocando em questão, né? O Freud, eu acho que ele, de alguma maneira, ele lançou sementes, né, que a gente consegue colher hoje em dia. Algumas ele colheu, outras não, né? Mas sementes essas que podem colocar em questão, por um lado, tanto justamente as bases a partir das quais a gente produz o conhecimento, e quanto justamente o que que a gente está pensando quando a gente vai pensar a eficácia, né, para me ater aí essa dupla inscrição do pensamento científico que você traz em relação a uma clínica, né, quer dizer, bom, então a gente está falando, olha, existem conceitos na psicanálise que a gente precisa provar que eles estão corretos, a gente precisa validar a psicanálise conceitualmente, e a gente precisa validar a eficácia da psicanálise, quer dizer, a gente precisa falar, olha, isso aqui é um tratamento que ele funciona. Né? E o que que a gente vai colocar em questão a partir dos canais é, bom, ele funciona, mas ele funciona para quê?
Né? Quer dizer, e para que que a gente quer que ele funcione? A gente quer que a gente entende que um tratamento psicoterápico ele serve para deixar as pessoas mais produtivas, né? Ele serve para as pessoas reclamarem menos no jantar de família, ou ele serve para as pessoas reclamarem mais no jantar de família, quer dizer, ou nenhum dos dois, né? Quer dizer, não se trata nada de jantar de família, né? Não se trata de ter família, vamos nos libertar das amarras da família, né? Ou enfim, o que que está. De algum modo, né, esse certo estranhamento que o Freud consegue sustentar em relação a certos caminhos que estavam muito trilhados muito profundamente na época dele, né? Quer dizer, isso rende frutos muito interessantes. O que não quer dizer também que aconteça só na psicanálise, né? Quer dizer, se a gente pensar mesmo na história da filosofia da ciência, quer dizer, essa ideia de que o conhecimento científico se constrói não só porque a gente vai acumulando conhecimento, mas também porque o modo como a gente produz conhecimento, os parâmetros que a gente estabelece para pensar o que que é verdadeiro, o que que é falso, o que que é objetivo, o que que não é objetivo, os métodos e tudo mais, isso tudo são construções sociais, o que não tira o valor delas, né? Quer dizer, ou pelo menos, ao meu ver, não tira o valor, talvez tire o valor de algo transcendental, né? Mas o valor pragmático me parece que não. Né? E eu digo isso, quer dizer, o Freud ele estava mais ou menos inserido numa época, pensando, acho que mais para o final da vida do Freud, principalmente. A gente pega lá na década de 30, no começo da década de 30, a gente tem um livro muito importante sobre isso do Ludwig Fleck, né? O Gênese e Desenvolvimento dos Fatos Científicos, né? Quer dizer, que acho que talvez seja o primeiro livro relevante que vai tematizar esse tipo de questão, né? Depois, acho que é aqui, tomando uma linhagem francesa, né? O Lacan acompanha muito o espírito da época dele, né? Quer dizer, o Lacan, por outro caminho, por um caminho da clínica, né? Ele vai questionar o que a gente chama das epistemologias normativas, né? Quer dizer, então essa esperança que por muito tempo a humanidade nutriu de que a gente poderia definir primeiro as coisas epistemologicamente e aí a partir da epistemologia a gente define como a gente age no mundo e isso dá certo, né? E Lacan ele vai criticar isso de maneira muito frontal. Nos anos 60, que é quando o Granger publica o Ciências do Homem e Pensamento Formal, quando o Thomas Kuhn publica o Estruturas das Revoluções Científicas, quer dizer que é um momento que está tendo de novo uma reorganização desse debate, né? Quer dizer, tem uma virada epistemológica e a gente vai começar a entender a relação entre psicanálise e epistemologia também, mas entre ciência e epistemologia de uma outra maneira, não somente de um jeito que a gente chama que seria uma vertente realista ingênua, né? Quer dizer, de entender, bom, então eu tenho uma teoria, essa teoria corresponde diretamente, totalmente ao que acontece no mundo, né? E existem pedágios aí que a gente paga no meio disso. E a É, psicanálise, de alguma maneira, mas você vê, é que aí acho que entra esse lance. Do ponto de vista da teoria da ciência, esse movimento vai acontecendo. Agora, se a gente vê do ponto de vista da maneira como a comunidade científica interpela as práticas clínicas e como as práticas clínicas euro-referidas, né, inscritas dentro do cânone de cientificidade ocidental, como elas evoluem ao longo dessas décadas. Acho que tem uma articulação com o que algumas pessoas chamam de complexo médico-industrial, que faz com que esse aspecto vinculado a uma certa dimensão normativa da epistemologia seja revertido numa dimensão normativa dos expedientes de produção de conhecimento. Né? E aí a gente vê, então, a clínica ficando dependente para sua sustentabilidade do ponto de vista prático, de se adequar às prescrições do modo como, né, o conhecimento baseado em evidências opera. Né? Porque aí teria uma certa escolha, né? Como se o campo psicanalítico tivesse uma escolha diante de si. Ou você opera dentro da lógica do conhecimento baseado em evidências, aí você vai lutar pelo seu quinhão, ou você vai bandear para o lado da astrologia e do horóscopo e tentar sorte por ali. E aí eu acho que tem uma dimensão autoritária na hegemonia da lógica evidenciária, sabe? inclusive porque não é uma lógica que necessariamente funciona nesse campo,
Né? Quer dizer, acho que tem dois tipos de perguntas que a gente pode se fazer nisso. Um deles é o que que a gente perde quando a gente assume essa lógica, né? Quer dizer, então, o que que fica de fora? Quer dizer, no Freud, né? Quer dizer, se ele não topasse assumir outra lógica, a gente perderia a psicanálise, ponto. Né? Quer dizer, o que que isso quer dizer? É uma pergunta pertinente, né? Bom, se a gente perder a psicanálise, o que que a gente perdeu? Além da gente, né, eu e você e mais um monte de gente perder seu trabalho, né? Enfim, menos os psicanalistas que acham que psicanálise não é trabalho. Eles não perdem trabalho, perdem outra coisa. Mas, enfim, isso Ou eles vão ter duas perdas. é outro. Né? Mas, para além disso, tem uma outra pergunta que é: será que as coisas que a gente acha que funcionam desse jeito realmente funcionam para o tipo de objeto que a gente está tratando? Né? E aqui a gente pode trazer um exemplo muito claro, que é a depressão. Né? Quer dizer, o ano passado saiu, né, um estudo de uma equipe de pesquisadores liderada pela Joana Moncrieff, né, e que fez bastante barulho, porque era um estudo que falava: olha, fizemos uma meta-análise, né, baseado em evidências, tudo bonitinho, padrão ouro, gold standard, blá blá blá, diamond, não sei o quê, e descobrimos que não existe evidência que ligue depressão à serotonina, né? Quer dizer, então aqui a gente tem uma questão que é qual, né? Ela estaria apontando para voltar para aquela divisão que você propõe, que eu gosto bastante, concordo com ela, né? Quer dizer, a gente estaria falando de um problema na validação conceitual do que seria a psiquiatria farmacológica, né? Quer dizer, então eles estão falando que um remédio lá, né, os antidepressivos inibidores da recaptação de serotonina, eles funcionam porque a depressão, né? Quer dizer, eles funcionam para sintomas depressivos porque a depressão está ligada, né, a uma recaptação muito rápida da serotonina, enfim, tem algumas, né, e ele está falando: ó, não existe evidência que sustente isso, né? Então aí a gente tem uma questão conceitual. O problema é que existem outros estudos mais antigos, né? Eu tô aqui nesse livro do Arvin Kersh, né? O Arvin Kersh, ele é um diretor dos estudos de placebo de Harvard, né? E ele começou justamente a estudar antidepressivos porque ele acha era muito instigante o fato de que os efeitos placebo com antidepressivos eram muito alto comparado com outros tipos de medicação, né? Então ele começa a estudar isso, não sei o quê. Em determinado momento, com a lei de acesso à informação norte-americana, ele começa a ter acesso a estudos que não tinham sido publicados pelas farmacêuticas. Quando ele tem esses estudos em mão, ele consegue também fazer uma pesquisa padrão ouro, super gold, não sei o que e tal, os meta-estudos, né? Em que ele vai pegando esses estudos que também não foram publicados e vai comparando a eficácia dos antidepressivos com a eficácia do placebo, né? E ele chega num primeiro momento a um dado muito interessante, que é, de fato, a diferença entre a eficácia do antidepressivo e do placebo é muito pequena, né? Quer dizer, então, clinicamente, existe uma discussão, né, já aí, né? Quer dizer, clinicamente vale a pena, né? Inclusive porque são remédios que produzem muitos efeitos colaterais, né? Mas ele dá um segundo passo na pesquisa, que ele faz uma comparação com o que eles chamam de placebos ativos, que são justamente placebos que não têm, digamos, a substância principal do medicamento, mas que produzem efeitos colaterais esperados se você toma, né? Então, no caso de antidepressivos, dá, sei lá, secura na boca, perda de libido, enfim, né? Tem uma lista enorme. Né? E aí, quando ele faz, né, ele usa esse filtro, né, quer dizer, e compara a eficácia dos antidepressivos com a eficácia de placebos ativos, dá exatamente igual, né, quer dizer. Então aí tem uma questão, quer dizer, e inclusive é curioso porque ele canta a bola da Suzana Moncrieff antes, né, quer dizer, esse livro aqui, ele foi publicado em 2009, a primeira edição dele, quer dizer, e ele reúne estudos que foram feitos antes, desde o final dos anos 90, né, 1990. Então, o que que ele fala? Ele fala: olha, a gente não tem um problema só de validação de eficácia, quer dizer, os antidepressivos, eles não funcionam mais do que placebo, né? Mas a gente tem também um problema de validação conceitual. Por quê? Porque a tese da serotonina, ela só se sustentava
pela explicação da validação da eficácia, né? Quer dizer, então, ó, a gente tem um remédio que vai lá e produz isso, quer dizer, ele faz o corpo demorar mais para recaptar a serotonina, e isso melhora os sintomas depressivos, logo depressão tem a ver com serotonina, né? Ele fala, olha, o remédio não ajuda nos sintomas depressivos, né? A tese dele é falar, bom, o que parece de fato ajudar são os efeitos colaterais. Né? Quer dizer, isso, inclusive, já houveram grandes promessas de antidepressivos que não causariam efeitos colaterais e eles não funcionaram, né? O pessoal não conseguiu comercializar porque não funcionava. Ele vai contando esses causos no livro todo. Então, quer dizer, a primeira resposta é, bom, talvez essa lógica, que é um pouco o argumento do Nicholas Rose quando ele vai falar do mapeamento cerebral, fala, ó, não serve para isso, né? A gente tá querendo fazer um omelete com, sei lá, água do mar em vez de ovo, né? Não vai funcionar, não vai dar certo, Sim, né? sim. Mas, E aí, cara, mas aí acho que assim, tem um lance que você levanta bastante bem, que é algo errado no reino da Dinamarca, assim, né? Tipo, tem alguma coisa na maneira como essa indústria de conhecimento a partir da lógica evidenciária, como isso trabalha, e algumas trincas e rachaduras, né? Que acho que é um elemento que você levanta, que eu acho que é. Abre muito espaço, né, para a gente refletir sobre os riscos desse tipo de expediente, porque chega uma hora que a indústria está inteira montada e a esteira precisa continuar rolando, né? Mas acho que tem uma questão que você trouxe antes, que eu queria resgatar, porque eu acho que ela convoca a psicanálise muito diretamente, que é o que a gente deixa de fora. Eu acho que você está falando de uma coisa específica, que é coisas que a gente coloca para dentro e que talvez, né, problemas que são criados por essa lógica, né? Mas acho que tem uma coisa que é muito interessante, que é o que fica de fora, porque é essa lógica que pressupõe replicabilidade em escala internacional e que envolve um aparato institucional muito pesado, desaparece com alguns fenômenos que na clínica são muito decisivos. Né? Então você vê a maneira como o edifício de produção de conhecimento na clínica ocidental, né, está estruturado desde o século XVI. Tem uma concepção que é de onde vem a palavra clínica, por sinal, né? Que é quando você observa um caso e tem uma coisa que você viu e você chama atenção para ela. E a dimensão comunitária aparece a partir do relato de caso, né? O relato de caso é tipo, vi um bagulho, né? Assim, dentro da lógica das evidências, você não pode ver um bagulho no consultório, não existe isso, né? Você precisa de um maquinário mais complexo e ele vai se impondo e ele vai obscurecendo porque ele joga luz demais. Então ele desaparece com esses fenômenos, sabe? Tem uma coisa que eu acho que é um debate, ele é lateral, mas acho que ele nos interessa porque acho que tem a ver com uma das coisas que ficam de fora da lógica científica em escala industrial, dentro do aparato da lógica evidenciária. Uma das coisas que acho que fica de fora são os saberes locais e as singularidades. E aí a gente poderia ver vários níveis onde isso aparece. Mas tem um exemplo que eu acho que é muito engraçadinho, assim, que é uma prática que era feita nos postos de saúde de Peruíbe. Peruíbe aqui no litoral paulista, onde usavam uma lama específica do mangue ali para fazer um tratamento. E era um tratamento que era oferecido nos postos de saúde, foi um clínico geral de lá, de Peruíbe, que desenvolveu esse tratamento. Ele via eficácia nisso no consultório dele, ele também trabalhava na rede pública, ele implementou esse negócio. E aí tem um dilema que se inscreve ali. Porque isso não pode ser testado em escala industrial, porque, porra, é lama de um mangue, cara. Você não pode, tipo, recolher toneladas do bagulho para fazer, porque você vai causar um problema ambiental. Nem dá para replicar isso em outras cidades. Porque é alguma coisa muito específica dali. E aí tem esse problema que você não consegue muito testar para saber o que acontece. Você não consegue replicar em escala nacional, porque você vai gerar um problema ecológico evidente ali. E, no entanto, o negócio parece bem estabelecido. O problema é que no SUS você não pode fazer esse tipo de coisa, porque o SUS é um sistema público, ele precisa estar pautado por boas práticas, e boas práticas envolvem, no mundo que a gente vive, algum grau de compromisso com o conhecimento científico. Então, é um entrave que eu acho um entrave interessante que convoca muito a psicanálise.
Tem uma coisa, só eu queria de fato provocar os psicanalistas aqui. Tem uma coisa que eu acho que acontece com a psicanálise, que a psicanálise se furtar desses debates através das denúncias que ela faz. E eu acho que uma coisa muito legal que a psicanálise faz é fazer boas denúncias. A psicanálise aponta bons problemas, ela é boa de escutar sintoma e ver a lógica que os sintomas apontam. Ela puxa o fio do sintoma e tira um elefante de lá de dentro. Eu acho isso fantástico. O risco é isso ficar confortável. Porque em relação à lama do Peruíbe, lá de Peruíbe, eu acho esse um caso interessante, inclusive nesse sentido. Para mim, gera um certo mal-estar, porque é uma coisa que não é exatamente resolvível. Tipo, cara, não é que eu fale, pô, fantástico, vai usando tua lama aí. Pode ter um charlatanismo bem macabro rolando ali. Pode ter, né? E eu acho que a gente tem um problema interessante nesse sentido de que as soluções quanto à sustentabilidade e à sonoridade científica, né, quão robustas são, quão sonoras são, as qualidades de um determinado expediente clínico, eu acho essa uma boa pergunta. E toda a minha questão é que a lógica evidenciária silencia essa pergunta porque ela chega com um holofote gigantesco, como se só houvesse uma resposta possível. Né? E a minha questão não é desfazer dessa pergunta e fantástico, e vamos nós fazer cada um no seu consultório conforme achar, porque cada um é cada um, seria ruim, me parece. Né? Então eu acho que tem um dilema interessante, sabe? Mas aí acho que entra numa questão, né, Will, que é se o fato da gente poder criticar essa lógica evidencialista, não quer dizer que a gente não possa trabalhar com ela, né? Me parece que a crítica ela vai no sentido de só trabalhar com ela e não poder trabalhar com outra coisa senão ela, né? E com isso a gente perde, né? E acho que talvez esse seja um dos problemas. Por parte da comunidade psicanalítica, estou tomando isso como um problema de um jeito muito otimista, mas acho que é quase como se, bom, então esse é um jeito ruim de olhar para a clínica, a gente não vai usar esse jeito, né? E a gente não pode, e quando na verdade a gente pode combinar jeitos diferentes de se pensar o conhecimento. Né? Quer dizer, então a gente pode pegar a tal da lama do mangue do cara e transformar isso num experimento que de alguma maneira respeite, leve em consideração a territorialidade, o lugar. Quer dizer, a ciência tem muitos instrumentos para poder fazer isso, inclusive, né? Quer dizer, o conhecimento científico acumulado, né? Especialmente se a gente amplia e traz, né, sociologia, antropologia, quer dizer, a gente tem um arsenal bastante grande para poder fazer isso, né? Acho que um exemplo é, por exemplo, o experimento do Howard Chevrin, né, que eu discuto bastante, né, quer dizer, que o Chevrin era um psicanalista americano que, né, tinha essa preocupação com a questão da cientificidade e tudo mais. E em determinado momento ele começa a tentar fazer experimentos multidisciplinares para tentar provar, né, e principalmente para rebater as críticas de um filósofo da ciência que faz uma crítica bastante rigorosa e pertinente à psicanálise, que é um cara chamado Adolf Grunbaum, né? E a crítica do Grunbaum acho que vai bem nessa linha que você diz, né? Quer dizer, a gente precisa ter um elemento, o que o Grunbaum defendia, que precisava ter um elemento externo à clínica que, de alguma maneira, servisse de referência para comprovação da validação da clínica, senão a gente ficava numa coisa muito endogâmica, né? E o Chervin vai tentando fazer isso e eles vão correspondendo no decorrer de anos. Até que em 2013 o Chervin ele publica um estudo que ele fez com uma equipe maior sobre os conceitos de conflito inconsciente e repressão, recalque, né, dependendo do sabor do vinho que você prefere, né? E ele faz isso justamente a partir de um experimento que combina um momento clínico e um momento experimental. Né? Quer dizer, então ele vai falar, olha, a gente vai pensar repressão e conflito inconsciente em pessoas com ansiedade. Ele usa o DSM para começar, né? Ele fala, bom, quero pessoas que se enquadrem no transtorno no transtorno de quadro ansioso, sei lá como chama isso do DSM. Fobia, né? Era fobia. Acho que era fobia. Fobia? Tá.
E ele o seu fala, bom, livro, eu... não sei, mas eu acho que é. Não, fobia são outros, nessa é ansiedade, fobia era em outros, mas enfim, outros experimentos que ele fez. Ele coloca essas pessoas para fazer entrevistas com psicanalistas. Esses psicanalistas fazem meio que um mapeamento significante de palavras que estariam ligadas aos conflitos inconscientes, mas estariam ainda, de alguma maneira, sendo alvo de repressão. Quer dizer, as pessoas falavam disso sem perceber que elas estão falando dos conflitos inconscientes delas. Né? E a partir desse momento ele vai e faz um experimento que mistura neurociências com terapia com pensamento ciência cognitiva, né? E ele lá pela enfim, uma coisa meio complexa, não vai dar tempo de explicar aqui, mas ele consegue provar que, bom, pelas neurociências a gente consegue provar que tais e tais palavras elas produzem reações cerebrais que são reações de inibição. Então, a gente pode pensar no mecanismo da depressão, da repressão, do recalque e tudo mais. Quer dizer, ele consegue fazer essa combinação. E respeitando a clínica, né? Quer dizer, o primeiro momento é clínico, né? É um estudo que só é possível a partir da clínica. Se não tivesse esse momento clínico, os dados neurocientíficos, eles não iam querer dizer nada, né? Quer dizer, seriam só dados, né? Não teria nenhum tipo de empregabilidade, né? Então, quer dizer, esse tipo de articulação, esse tipo de combinação, ele é possível, né? Quer dizer, e tem alguns pesquisadores que têm feito isso, né? Não são tão poucos assim, inclusive, Mas né? aí eu acho, inclusive, cara, que tem uma coisa que dá para pegar aqui em escala, porque eu acho muito exemplar assim, esse lance do Chevre, muito, muito admirável, né? E aí acho que a gente pode pensar como o Chevre pode ser exemplar para coisas que, para posicionamentos clínicos do clínico no cotidiano da sua praxis, né? Enfim, no seu trabalho, seja no consultório, seja onde for, no sentido de estabelecer um debate honesto e rigoroso. Porque acho que é muito comum que a gente desqualifique o interlocutor, né? Principalmente quando o interlocutor é perturbador, quando ele trabalha de maneiras que a gente não imediatamente gosta, né? Então, o Grunbaum, por exemplo, foi repudiado, né, por muitos psicanalistas. E acho que tem esse trabalho admirável do Chevrin de falar, não, porra, vamos lá, vamos ouvir o cara. E eu acho que tem uma coisa que a gente precisa tentar manter em consideração no cotidiano da clínica psicanalítica e do lugar que cabe a clínica psicanalítica no contemporâneo, que é o papel que a psicanálise tem a desempenhar numa cena complexa, né? Onde a ciência tem um certo papel e ela às vezes apresenta boas perguntas, a psicanálise desempenha um certo papel e ela às vezes faz perguntas, inclusive, para a ciência. Mas aí acho que o trabalho que eu acho que é exemplar do Chevrin é esse debate honesto, rigoroso, de sustentação de uma posição em uma situação posta. Ele ouviu o Grunbaum, né? Porque uma coisa que acho que poderia acontecer, que seria muito ruim, seria o psicanalista agarrar verdades que ele encontra na psicanálise e entender que essas verdades resolvem o lugar dele no contexto do contemporâneo. E aí ele não fazer questão de escutar mais nada, né? Então tem uma série de contestações à psicanálise que me parecem ter muito pouco fundamento. Tem algumas que acho que são interessantes, né? Tem questionamentos em relação ao lugar que a psicanálise ocupa no horizonte da clínica ou no horizonte da atenção ao sofrimento e às mazelas, né? Sociais, mas também de saúde mental, que eu acho que são feitas de maneira muito leviana e oportunista. Tem algumas críticas que são interessantes, no sentido de que devem ser ouvidas, né? E aí eu acho que fica uma lição, né, a partir do Chevre, de a gente poder escutar, né, as coisas que aparecem no meio, no contexto, né? Né, e acho que tem um, só para a gente fechar e abrir para as perguntas, né, acho que isso leva também para uma última consideração que acho que é importante nesse tensionamento. Quer dizer, não se trata de abrir mão de produzir um conhecimento que seja válido para mais do que uma situação só, né? Quer dizer, então esse esforço de generalização ele é importante. Mas a gente também tem que pensar o que que a gente perde quando a gente faz esse tipo de generalização. Mas a gente tem que também pensar no caminho inverso, que é justamente os efeitos que a generalização produz,
Né? Quer dizer, porque o que a gente vê, né, e tem diversos autores na psicopatologia que vão discutir isso, e acho que a psicanálise dá instrumentos muito interessantes para se discutir isso, que é aquilo que a gente fala sobre sofrimento, aquilo que a gente fala sobre o que são pessoas, aquilo que a gente fala sobre o que é a subjetividade, isso produz efeitos, né? Isso de alguma maneira modela os modos de sofrer, isso modela os sintomas, isso, quer dizer, a gente não sofre sempre da mesma maneira em momentos históricos diferentes. Os sintomas não são os mesmos em momentos históricos diferentes, porque a gente está falando de psicopatologia, pelo menos, né? E de algum modo, o conhecimento que a gente produz sobre isso tem efeito justamente nessas possibilidades de experiência, nessas possibilidades de existência. Né? Então a gente tem que tomar esse cuidado que justamente de não achar que a gente está tratando algo que no final das contas a gente está produzindo para poder tratar, né? Quer dizer, então isso, né, acho que talvez o melhor exemplo disso seja o transtorno de hiperatividade, né? Quer dizer, o Mário Eduardo Costa Pereira, ele faz bastante essa discussão, né? Quer dizer, bom, primeiro, quem disse que isso é um transtorno? Por que que isso seria um transtorno? Mas, bom, qual que é o efeito que a gente tem? O que que a gente muda no nosso modo de lidar com crianças e com disciplina? Porque, afinal de contas, é meio disso que se trata, né? O que que a gente muda e o que que a gente muda na maneira de experienciar? O que que a gente cria em termos de criar patologias mesmo, de criar transtornos quando a gente faz esse tipo de coisa? Vamos para as perguntas? Vamos, vamos. Aqui é do Francisco. Oi, Francisco, tudo bom? O autismo, como um dos nomes do Master da nossa época, virou algo dos discursos baseados em evidências, que a todo custo tenta eliminar a prática psicanalítica com os autismos. Poderia comentar? Tá. Vamos lá. Bom, Francisco, eu acho que o autismo é um bom exemplo disso que o Will salientou depois da minha fala sobre o Shelley, sobre o que a gente está defendendo aqui não é necessariamente a psicanálise, mas é um posicionamento. A psicanálise a gente defende por outros motivos, mas acho que não exatamente por esse. Por quê? Porque acho que o autismo é um bom exemplo de momentos problemáticos da psicanálise também. Quer dizer, a psicanálise atrapalhou um tanto o debate sobre autismo já na sua história. Né, toda coisa de mãe geladeira, não sei o que, quer dizer, a psicanálise não teve sempre ajudando. O que não quer dizer que não tenha produzido conhecimento muito, muito valioso sobre isso também, me parece que sim. Né? Mas eu acho que o ponto, eu diria, Francisco, que um dos pontos principais que está em jogo, acho que acaba caindo, talvez nessa discussão sobre o horizonte terapêutico. Né? Quer dizer, e aqui a gente pode recuperar um debate que o Will gosta bastante, que está desde da antipsiquiatria. Né? Quer dizer, bom, afinal de contas, a gente está querendo, digamos assim, curar, com muitas aspas, as pessoas, do que e para quê? Né? Quer dizer, por que que a gente acha que isso aqui merece intervenção e o que que a gente está querendo com a nossa intervenção? Né? Partindo do pressuposto que as intervenções que a gente realiza, elas não têm a ver só com uma mitigação do sofrimento. Elas têm outras coisas, né? Outras coisas em jogo quando a gente intervém na vida das pessoas, né? E me parece que talvez uma das questões relacionadas, né, a esse debate e essa tentativa de exclusão da psicanálise do debate é algo que aconteceu com a histeria umas décadas atrás, né? Quer dizer, nesse movimento, né, de retirada da psicanálise da psiquiatria, né, a histeria foi perdendo lugar entre os diagnósticos, inclusive, né? E acho que dentro do autismo, o que me parece que acontece é que a psicanálise ela tem uma compreensão de horizonte terapêutico que passa muito mais por uma ideia de restituição do sujeito, né? Quer dizer, de alguma coisa que você pode pensar que não tem a ver exatamente com a capacidade de executar funções, com a capacidade, né, com coisas tão mensuráveis como muitas vezes os discursos baseados em evidências gostam de trabalhar, né? Quer dizer, acho que me parece que você tem um olhar, uma decidibilidade, né? Quer dizer, a gente vai tomar decisões a partir de critérios que talvez, por um lado, sejam muito mais sutis, né? Então, que demandam um trabalho muito mais detido. Você fala, pô, por que que, né? Por que que eu posso pensar
que uma criança, talvez, ela dá bom dia para uma pessoa que ela não conhece na rua, é mais importante do que ela fazer a lição de casa na escola, vamos dizer assim. Né? Quer dizer, isso demanda um tipo de reflexão, que é um tipo de reflexão que, por um lado, é mais complexo, mas que, sobretudo, que demanda mais tempo e demanda um tipo de posicionamento crítico de não simplesmente aceitar uma resposta que está lá dada. Né? Existe um certo conforto em poder tomar as respostas que estão simplesmente dadas. Né? Então, me parece que a retirada da psicanálise, por um lado, ela passa por isso, quer dizer, existe uma complexidade, uma temporalidade e justamente esse questionamento de para que serve o tratamento, né? Quer dizer, que eu acho que entra em conflito com soluções que seriam mais adequadas. Aqui eu estou colocando muitas aspas em relação ao mundo que a gente vive. O que não quer dizer que os psicanalistas facilitem esse debate, né? Acho que tem culpa dos dois lados aí. O que você acha, viu? Cara, tá, acho bem interessante, assim, a questão, acho interessante as considerações que você faz. Eu acho que tem, então, assim, né, recuperando aí um pouco o escopo, né, da questão do Francisco, eu acho que tem uma coisa do ponto de vista da maneira como a nosografia opera no contexto das práticas em saúde como um todo, e na psiquiatria tem um certo movimento de transformar transtornos em categorias que comportam espectros. E essa transformação traz consequências muito significativas no contexto do autismo, porque o autismo deixa de ser uma figura diagnosticável em termos de um elemento sim ou não, e passa a estar disposta num espectro amplo. Isso faz, né? Isso do ponto de vista do diagnóstica, obviamente, do ponto de vista da incidência. A incidência é epidemiológica mesmo, daí talvez você falar que o autismo é um dos nomes do mal-estar da nossa época. Né? Acho que isso tem um pouco a ver com a maneira como a lógica psi, como um todo, impacta os modos de sociabilidade. Se a gente tem um espectro que avalia prejuízos na socialização e na comunicação, pensando em termos da sociedade que a gente vive, né, nas cidades pautadas pela lógica capitalista globalizada, a maioria das pessoas tem algum tipo de prejuízo de socialização ou comunicação. Mas isso tem um ponto. Aí tem um outro ponto que você levanta, que tem a ver com a eliminação da prática psicanalítica, que eu acho que passa por um outro lugar, que aí tem a ver com a parametrização do cálculo da eficácia. E isso tem a ver com a lógica evidenciária. Porque a maneira como a eficácia de um tratamento é parametrizada envolve o que é que você espera de um tratamento. E o que fica implícito, mas é decisivo no contexto das práticas em saúde no contemporâneo, no contexto do autismo, dos autismos, é que o parâmetro está na adaptação e na restauração de normalidade. E aí, nesse sentido, a psicanálise costuma sair muito mal na foto. Um dos motivos para isso, penso eu, é porque o parâmetro na própria clínica psicanalítica não é esse, em relação a nada, por sinal, né? Nem para autismo, nem para nada mais. Então, eu acho que a gente tem duas questões diferentes orbitando a tua questão, sabe? Agora, isso fala da complexidade desse tipo de campo, né, que é o campo que a gente se propõe a tratar aqui, psicanálise, ciência clínica contemporânea. Bom, em relação ao autismo, cara, várias coisas, né? Então, agora, eu acho que o Bia sinaliza para uma coisa que é muito importante, assim, que é o valor humano, o valor transformativo, o valor clínico, no sentido forte da coisa, do trabalho de psicanalistas que se debruçam sobre fenômenos dentro do campo dos autismos. Então, psicanalistas trabalhando clinicamente no campo dos autismos produzem coisas que são muito significativas. É difícil parametrizar, né? Então, tem muita discussão teórica a respeito disso, mas o contexto, a extrapolação disso para a formulação de políticas públicas, ele é mais trabalhoso. Não que ele não seja feito, ele é, mas ele é muito mais trabalhoso. Estabelecimento de parâmetro nosográfico é um debate que a psicanálise dificilmente entra, disputar esse tipo de coisa. E aí a gente vê, né, quão difícil é o trânsito nesse cenário.
De qualquer maneira, acho uma questão muito bem pensada por você, né, Francisco? Acho que você levanta uma questão que é muito significativa. Daria para ter um encontro inteiro da ESP aqui, se quiser chamar nós ou chamar outras pessoas, fica a dica aí. É um assunto de fato muito relevante. Te agradeço por isso. Bia, você está mediando as perguntas, eu acho, cara. Tem uma outra pergunta aí do Roney, a respeito desse Não só caráter. você, aí acho que foi a Caroline que colocou aqui a pergunta, né? Foi Caroline está aí ela. também, Caroline, obrigado. Mas enfim, Bia, legal. A respeito desse caráter crítico, onde estaria cravado o limite da mudança dentro da clínica psicanalítica? Até onde o método pode ser questionado sem sair do conceito e do contexto da psicanálise? Aí ele completou depois aqui, ele fala, obrigado, Caroline. Baseio a pergunta no sentido de manter a singularidade da prática em relação a outros métodos. Quer começar, Will? Pode ser. Rony, eu acho uma questão muito interessante. E eu acho uma questão que ocupa a própria comunidade psicanalítica. Tá? Então, talvez, dependendo do tipo de vinho, né, que o seu interlocutor goste, acho que a pergunta vai ser diferente, a resposta vai ser diferente. Por quê? Porque a psicanálise se debruçou de maneiras diversas. Então, a gente tem subcomunidades lidando de maneiras diversas em relação a esse tipo de coisa. Então, você tem o próprio Chevrin, né, que o Bier trouxe aí, que foi fazer pesquisa, em alguma medida, né, pesquisa no clínica, no sentido experimental. Você tem outros autores trabalhando com a verificabilidade da psicanálise. Você tem psicanalistas que se intitulam psicanalistas baseados em evidências. Seria um assunto interessante para cá, mas. Você também tem pessoas que entendem que psicanálise não tem nada a ver com ciência, nem nunca vai ter, e ponto, acabou. Então, a maneira como a gente olha para essa questão depende muito de qual subcomunidade dentro do campo psicanalítico você está. Agora, então, duas considerações que eu acho que dá para fazer. Uma que eu acho importante fazer. A psicanálise mudou. Então, qual é o parâmetro, né? Onde a gente crava o limite? Esse limite vem caminhando, cara. Isso não tem a ver com uma diluição necessariamente, isso tem a ver com a maneira como a psicanálise dialoga com o seu tempo e dialoga com o seu meio. E isso vai mudando conforme as circunstâncias. Então, eu não sei se a gente tem um parâmetro a priori para defender a pureza da psicanálise. O Freud teve, quando ele estava tretando com Jung, quando ele estava tretando com Adler, depois, quando ele tretou com Reich, ele tinha parâmetros, né? Agora, os parâmetros que ele usou ali tinham a ver com o que estava acontecendo ali. Eu não quero jogar isso fora. O que eu quero dizer é que a gente precisa considerar as circunstâncias. Nesse contexto, outra coisa que eu te diria, a título de consideração, não exatamente de resposta, mas então outra consideração que eu traria para nós aqui é tentar se manter atento àquilo que pauta a tua prática, sem imaginar que a psicanálise te traz respostas. Porque eu acho que ela não traz. Ela traz bons modos de habitar questões que só a clínica tem a trazer para você. Acho importante você estar atento às circunstâncias da tua praxis. Por isso que eu falo de praxis, né? Muita gente pergunta, o que você chama de prática? Que jeito esquisito, parece um grego chamando as coisas de praxis. Eu acho que eu falo de praxis no sentido de reforçar a inscrição do teu trabalho clínico num dado tempo e meio. E aí isso significa, assim, quando você pensa em relação à ciência, né, que é o nosso assunto específico para hoje, olha, se interessa pelo que o campo da ciência tem a dizer quanto à validade, pertinência e eficácia da psicanálise. Se interessa, por quê? Porque faz parte do teu tempo, porque faz parte das questões que interpelam a psicanálise no Brasil, por exemplo. Psicanalistas que não estão nem aí para a ciência estão fazendo muita merda por aí, não sei se vocês têm visto. Né, no Instagram, enfim, né, jorra na internet toda vez que alguém se intitula psicanalista e faz alguma coisa horrorosa. Abrir mão totalmente da disputa desse campo, não sei se é exatamente o que a psicanálise, em sua pureza, e aí eu estou dizendo só para encher o saco mesmo, tem, né, de melhor para oferecer. Por outro lado, eu acho importante a gente não baixar a cabeça. Para quem? Para ninguém. Eu acho importante a gente poder olhar para a ciência não como a voz da verdade, porque não é. Pelo menos desde, sei lá, 1920, por aí, quando caiu o projeto idiota dos neopositivistas lá de fazer enciclopédia do conhecimento humano. Assim, desde por ali, 1920, alguma coisa.
A ciência não tem resposta e ela não tem a verdade exatamente. Ela faz perguntas. Muitas vezes ela faz boas perguntas. E, no mais das vezes, ela é um player muito importante na mesa. Isso é uma coisa que eu e o Bill disputamos muito já. Né? Assim, pode ser que ela não tenha boas respostas, pode ser que as perguntas não sejam tão interessantes, mas ela é um player relevante. Então a gente precisa poder escutar. Deixa eu fazer aqui uma sacanagem, mas aqui eu vou pegar uma palavra, um significante, uma palavra da pergunta do Rony, que eu acho que deixa talvez a pergunta mais simples, mas que eu acho que é importante. Que o Rony, ele pergunta até onde o método pode ser questionado, sem sair do conceito do contexto da psicanálise. Cara, eu acho que o método pode ser questionado até onde der para questionar. Eu acho que dá para virar o um método de avesso. Do avesso, questionando, e acho que de algum modo isso é muito condizente com o próprio edifício teórico da psicanálise. Por quê? Porque é um edifício teórico que, dependendo de como a gente pensa, inclusive o caráter experimental ou talvez o empírico, ele é largamente empírico. Quer dizer, por quê? Porque eu, pelo menos, gosto de acreditar que a psicanálise tem um pressuposto que é uma sessão de análise, né, de um analista de qualquer lugar do mundo tem que ter o poder de colocar toda a teoria psicanalítica em xeque, né? Quer dizer, ele tem que ter esse poder de poder questionar, né? É isso que a gente chama de primazia da clínica na psicanálise, né? Quer dizer, bom, a clínica não serve para provar que a teoria está certa. Né? Quer dizer, pelo contrário, a clínica serve para provar que a teoria está errada. E aí a gente vai refazendo a teoria, a gente vai reformulando, a gente vai pensando melhor. Né? Então, se a gente pensa, bom, até onde o método pode ser questionado, ele pode e precisa ser questionado por inteiro, o tempo inteiro. Né? Quer dizer, porque é justamente assim que a gente faz ciência. Né? Quer dizer, e o que não quer dizer que o método possa ou deva ser transformado, quer dizer, porque aí quando a gente vai pensar na transformação, a gente vai colocar em jogo essas outras questões que a gente vem falando, quer dizer, bom, a gente vai transformar querendo o quê? Querendo que ele seja mais eficaz segundo quais parâmetros? A gente quer, então, que os pacientes de psicanálise, né, chegam aqui um cara com burnout, eu vou entender que a minha função é devolver ele bonitinho para a empresa onde ele trabalha, para ele poder trabalhar direitinho, e é isso, e acabou o meu trabalho quando ele volta a trabalhar, né? Ou, quer dizer, acho que esse tipo de questão, isso precisa ser colocado, e eu diria, quer dizer, bom, então o método, ele, de algum modo, ele está subordinado a uma discussão ética e política, né? Quer dizer, no final das contas, acho que a gente, quando a gente vai pensar na transformação, a gente vai cair para esse campo, né? Mas questionado epistemologicamente, conceitualmente, né? Eu acho que, bom, ele precisa ser o tempo inteiro, né? Espero que a gente tenha feito isso um pouquinho aqui hoje também. E é isso. Bom, gente, queria agradecer muito a atenção de vocês, agradecer o Will, sempre grande prazer ter essas trocas com você. Agradecer ao Esp, a Carolina, o Alexandre, e pelo convite, pela infra. E é isso, espero que a gente faça isso de novo depois. Sim. Também agradeço aí a todos, todas, todos pela atenção, pela companhia, pelas perguntas. Agradeço, Bia. E, bom, pessoal da ESP aí que acolheu, então, Alexandre, Carolina, todo mundo. E, bom, acho que fica o convite, né? Nós dois damos aula nesse curso, então fica o convite para quem se interessar ter conversas como essa com gente como a gente, gente mais interessante que a gente diferente da gente também. Né? Então, enfim, espero encontrar vocês por lá. Valeu. Falou, pessoal. Boa noite a todos e até breve. Beijo.